Quem aqui pularia de um avião sem paraquedas por $1000? Levanta a mão. Uai, vou tentar de novo. Quem aqui, Renata ali, ele já levantou a mão. Quem aqui, então, que você é mais legal, pularia de um avião por R$1 milhão, sem paraquedas? Ó, tá chegando perto, ó, você já tá chegando perto. Você pularia sim ou não, Marquinhos? Não? Você pularia sim ou não? Não? Qual é o seu nome? Douglas. Você pularia, Douglas? Não? Por que você não pularia? Não, né? Hã? Se pular, morre. Pular, morre? Por que você não pularia? Se pular, vou receber o quê? Uai, os R$1 milhão. Mas vocês não pensam numa coisa. Calma. Deixa eu falar uma coisa pra você. Algum momento eu falei assim: quem aceitaria se matar pulando de um avião por R$1000? Eu falei isso? Não. Eu falei: quem pularia de um avião sem paraquedas por R$1000? Sabe o que acontece? Vocês não pararam para analisar as possibilidades. Toda vez que alguém te traz uma coisa nova, toda vez que alguém te faz uma apresentação nova, toda vez que te traz uma novidade, a primeira coisa do próprio ser humano é o quê? Fazer aquele bloqueio mental. Meu Deus, eu vou morrer. Você é louco? Né? Eu também pensava isso no início, eu vou morrer. Mas, gente, e se o avião tivesse parado? E se fosse um avião de parque de diversões? E se o avião tivesse pousado e você fosse descer naquela boia lá para segurança? Como o nosso amigo falou, e se você tivesse aquela roupa especial? Eu não falei que você iria morrer. Toda vez que alguém te dá uma coisa nova, alguém te traz uma novidade, o próprio ser humano ele já fala assim: não, isso aí não dá certo não. Isso daí, meu Deus do céu, isso daí vai eu vou morrer. Tá? Mas você tem que entender que na vida nós temos N opções para fazer dar certo.